É muito grave o que está acontecendo, gente. O governo Bolsonaro está apostando na não realização dos testes de coronavírus para diminuir o número de pessoas infectadas e de mortes anunciadas em razão da pandemia do Covid-19. É isso mesmo. São poucos os testes e exames, análises de exames feitos em pessoas. Que apresentam os sintomas ou que faleceram. Então, nós temos uma subnotificação dessas mortes. Só para vocês terem uma ideia, aqui no Brasil tem se realizado cerca de 300 exames para cada um milhão de pessoas. Nos Estados Unidos são 7 mil exames para cada um milhão de pessoas, na Alemanha são 15 mil exames para cada um milhão de pessoas, os Estados Unidos hoje está com morte de 50 pessoas por milhão, a Alemanha 30 por milhão e o Brasil apresentando Quatro mortes por milhão. E por que, que nós estamos dizendo que há uma subnotificação? Porque os dados que nós colhemos e que foram divulgados na imprensa dos cartórios de registro civil mostram que tem um aumento grande em mortes por questões respiratórias. Por exemplo, por insuficiência respiratória. Agora, no mês de março, foram 2.239 mortes a mais do que em março de 2019. É muito estranho isso. E mais do que isso, agora, do dia 15 ao dia 21 de março, foram 2.250 internações por síndrome respiratória aguda, quando que no mesmo período do ano passado foram 932. Ou seja, quase 140% a mais. Essas mortes saíram no seu atestado de óbito em razão de ter problemas respiratórios e a maioria dos médicos diz que isso não é normal, com certeza essas pessoas faleceram pelo covid-19. E por que que Bolsonaro faz isso? Para sustentar o seu discurso político de que isso é uma gripezinha, não vai matar tanta gente assim, afinal vão morrer, mas paciência, paciência porque não é parente dele. Não é filho dele, não são pessoas da família dele, as pessoas não podem ser tratadas como estatística. Na realidade, nós vamos ter mais mortes do que as que estão sendo divulgadas. Isso porque o Ministério da Saúde não faz os testes, não dispõe para estados e municípios. Os testes e os kits que precisava dispor. Claro que agora tem um problema de fornecimento, mas não tinha antes, eles já podiam ter adquirido. E mesmo agora, a China já se propôs a mandar aqui os kits tem como comprar. O ministro da Saúde fica dando entrevista e fica nos holofotes, devia estar operacionalizando e tornando eficaz que os insumos cheguem até estados e municípios para fazer os testes. É muito grave isso, omitir da população e fazer com que a população corra risco.